Bom, galera, vou mostrar pra vocês aqui o Strom 1000. Olha o que fizeram na campana dessa moto. Fizeram uma bucha de bronze, tá? O projetinho até então é esse aí mesmo. Só que ele fez uma bucha passante direto. Então a bucha, vocês verem aí que ela deslocou, ó. Dá pra ver que deslocou. Você vê que a gente mexeu, caiu. Ela só não caiu antes porque tem um plator que segura ali, né? A gente vai ter que dar uma atenção nessa campana aqui, rapaziada. Rapaziada, ó, vou abrir a campana aqui. Mais coisas aqui, ó. Umas cabecinhas que colocaram pra tirar a folga da mola aqui, é tudo quebrado dentro, ó. Deixa eu terminar de abrir ela aqui pra ver se... como é que tá o restante, pra ver se vai dar pra gente tá recondicionando, tá? Bom, aqui pra salvar a peça, pessoal, o que a gente vai fazer, ó? Aqui fizeram uma bucha passante. A gente vai fazer um canal aqui pra travar essa bucha ali, ó, na hora que descer, ó. A gente vai ceder a bucha e vai ter um canalzinho pra ela travar ali, não acontecer o que aconteceu aqui. Bom, pessoal, aqui a bucha já foi feita, tá? Como abriram muito aqui, ó, a gente conseguiu fazer uma parede ali, mas bem pequenininha, tá vendo? Não sei se vocês conseguem ver aí. Só que aí essa bucha ela não vai saltar mais pra fora igual fez do jeito que tá. Deixou passante direto aqui, ó. O último rapaz que fez, aí ela pulou pra fora. Claro, não ia sair pra fora porque tem ainda o plator que é montado aqui, mas na hora que ela cede um pouquinho aqui, já dá folga, né? O que tava acontecendo lá, barulheira, vibração. A gente já conseguiu resolver dessa forma aqui, ó. Uma buchona bem parrudona aí. É só montar. Isso aí, galera. Pra quem estiver precisando de uma oficina especializada em Suzuki V-Strom, aqui é o lugar, tá? FS Motos. Essa aqui, ó, o cliente caiu. Essa a gente tá fazendo campana, revisão de injeção eletrônica. Aqui também é uma revisão grande, com injeção eletrônica também. Aqui, ó, temos diversas motos, marcas, BMW, Triumph. Outra V-Strom, 650, outra 1000, tá? Outra 1000 aqui. Triumph, bastante Triumph aí, ó. E também a gente tem nosso curso aí, desde quando a gente começou a carreira lá atrás, da Suzuki aí. Eu tenho 4 cursos feitos na concessionária Suzuki. Vou pegar um dos quadros aqui do curso mais antigo que eu tenho, que é esse de 2003 aqui, rapaziada. Suzuki Moena 2003. Então a gente já vem lá de trás mexendo com essas naves aí, beleza? Então quem tiver precisando, vamos lá na tornearia mais um pouquinho, mostrar um pouquinho pra vocês lá. Meu pai já tá montando aquela campana lá. E aí, pai, já finalizou a bichona? Quase pronta. Aqui já tem um monte também, hein? Que a gente faz a base de troca. Inclusive essa aqui tá com a bucha bastante também, pai, você viu? Ó, essa aqui já tá com um canalzinho que a gente faz, não dá pra ver a bucha. Essa é as campanas que a gente faz, tá? Aqui tem mais uma. Aí, ó. A gente não faz com a bucha aparente. Essa aqui, no caso, provavelmente já entrou pra nós assim. Então não tem mais o que fazer. E essa outra é aquela lá que do começo do vídeo aí. Aí tem campana aqui de Teneré 1200, Tiger 800, Tiger 1200, motor de arranque, a gente faz a base de troca de Tiger 800, alternador de Triumph, tem um monte de coisa aí. Torninho, meu pai trabalha aí, ó. E vamos que vamos. E essa aqui é aquela lá, pai? É. Isso aí. Finalizando a bichona aí, rapaziada. Beleza? Tamo junto. Quem precisar aí, já sabe onde encontrar. Vou deixar o telefone na descrição pra vocês aí também. Valeu.